Professores e alunos de instituições superiores públicas e particulares de todo o Brasil participaram na manhã do dia 18 de julho da solenidade oficial de abertura da Operação Itacaiunas do Projeto Rondon 2015, que ocorreu no auditório da Faculdade Metropolitana de Marabá. Nesta edição, 310 rondonistas vão participar das atividades que serão desenvolvidas durante 2 semanas em 15 municípios dos estados do Pará e Tocantins. Cooperativismo, tolerância e dedicação, alguns princípios básicos que norteiam o projeto Rondon. E é nesse espírito que mais de 300 rondonistas vão a campo. Desde a reestruturação do projeto Rondon em 2005, mais de 70 operações já foram realizadas. 10 anos depois, é hora de avaliar os resultados e planejar os próximos anos. Olha, o projeto, nós estamos completando aí os 10 anos do retorno, a gente chama a segunda versão do projeto, né? E nessa segunda versão, nós temos de indicadores, são excelentes os indicadores, nós atendemos aí 70 operações, cerca de 70, nós estamos fechando os 18.502 rondonistas, mais de 1.880 instituições de ensino que estão participando ou participaram do Rondon nestes 10 anos, né? E como nós sabemos, as equipes de rondonistas, nós temos aí 10 rondonistas, 8 alunos e 2 professores. E atendemos basicamente nestes 10 anos, 23 estados contribuíram com o nosso projeto Rondon. Nós vamos iniciar 18 de agosto, nós estamos convocando o nosso comitê de organização e supervisão do projeto. Nós tínhamos, inclusive, um representante aqui na abertura, né? Ali tem os ministérios que participam do Rondon e ali nós vamos discutir os próximos caminhos do Rondon para os próximos 10 anos. E depois nós vamos levar para o Congresso. O Congresso, nós vamos ter diversas salas dentro do Congresso em que nós vamos discutir os 10 anos, as conquistas dos 10 anos, oportunidades de melhoria. É um momento em que a gente conversa muito com os professores e depois nós vamos traçar as metas para os próximos 10 anos. O projeto é do governo federal, realizado por meio do Ministério da Defesa, em parceria com as prefeituras municipais e as Forças Armadas. A hospedagem dos rondonistas foi no 52º Batalhão de Infantaria de Selva, localizado em Marabá, no estado do Pará. Ananda, inicialmente é bom falar que a quebra dessa rotina do batalhão é muito boa. E receber os rondonistas é fundamental para a gente. Primeiro porque nós precisamos apoiar essa iniciativa do governo federal de fazer com que os jovens conheçam a realidade brasileira e consigam também auxiliar aquelas cidades que são mais carentes, auxiliando a população e aprendendo com esse ensinamento. É fundamental para a gente. A expectativa é a melhor possível. Nós já temos contactado os municípios, desde abril já tivemos nos municípios, tivemos contato recentemente com os municípios e a expectativa é a melhor possível, que eles recebam os rondonistas da melhor forma possível, que proporcione o acionamento da população para a execução das oficinas.